Doutor Pimpolho. Gente, olha só, esse creme da linha Graviola Baby é lançamento, ó. Deixa a gente com uma cutis de pêssego. Ai, amiga, me vê dois, então. Gente, sente só o cheiro dessa fragrância de cupuaçu real. Ai, que delícia, hein, Sleidy? É, minha filha, esses produtos da Natureba estão vendendo que nem água. Ainda bem que eu virei consultora. Ó, tem perfume Del Colônia Tapajós Selvagem pro maridão. Tem o shampoo de extrato de seringueira pra cabelos oleosos. Vai se f... Sleidy, posso saber que bagunça é essa aqui na minha empresa? Ai, Dr. Bimbolha, que eu tô vendendo os produtinhos da Natureba, sabe? Pra reforçar o orçamento. Sleidy, vai se f***, meu. Vendendo produto de beleza aqui na minha empresa, pô, era só o que faltava. Ai, Dr. Bimbolha, desculpa, mas é que eu tô precisando. Ó, o aluguel aumentou, meu marido foi mandado embora do emprego, a situação lá em casa tá muito difícil e o senhor não me dá aumento há muitos anos. Tá bom, vai, Sleidy. Então, beleza, ó. Pode continuar vendendo essas porcarias aqui, ó. Mas, ó, só no horário do almoço, hein? Ai, obrigada, Dr. Pimpolho. Obrigado não, Sleidy. Vamos rachar isso aí, ó. 70-30. 70-30? Ai, Dr. Pimpolho, não é justo se eu querer ficar com 30% do que eu ganho. Que 30 o quê, Sleidy? Eu vou ficar com 70. Você que vai ficar com 30. Pensando o quê? Você tá vendendo os produtos na minha empresa pros meus funcionários, vai querer ganhar mais que eu? Vai se f***, pô. Doutor Pimpolho.